chegar na ida e pegar meu forte. Deixa eu cair do ladinho. Soldado inimigo chegando. Putz, acho que era o Phantom, hein? Se era o Phantom, meu amigo, quase foi. Não decora. Mano, não tem como. Vocês ficam trocando toda hora de skin. Aí era o Phantom mesmo, ele. Não! No chat. Meu forte, meu. É você que tá no forte, Rai. Eu te vi. Opa, Jão, sou eu. Sereno? Tá, vai lá. Tem mais gente aqui, velho. Não, vai, vai. Pega o seu loot. Eu achei que ele era o cara, mas ele era outro cara. Ele era outro cara. Eu podia ter finalizado esse cara, mas eu achei que ele era o João. Calma, calma, calma. Eita. Será que o João sobreviveu ou foi outro cara? O João morreu. Inimigo descendo na área. De olho no céu. Eu não morri não, tô vivo. Boa, João. Bravíssimo. Eu tô vivo, eu não morri não. Solicitando voo de reconhecimento. Reconhecimento online. Ai, mano. Eu errei a faca, cara. Qual que é o meu problema? Ai, é muito difícil trocar do controle pro teclado. Eu tento, mas não consigo sair do controle. Como foi pra você? Cara, o Warzone foi o primeiro jogo que eu joguei no mouse e teclado. Levou uns 5 meses pra até eu começar a jogar decentemente. Antes eu parecia uma ameba. Não sabia as teclas, o lugar certo, não sabia nada. Era toda esquisita jogando. Solicitando reconhecimento no meu local. Entendido. Vante na AO. Reconhecimento online. Travei, macho. Saindo da AO. Mano, nunca vi um cara conseguir reviver. Me dei. Mano, o que é isso? Cara. Caralho, que porra de mira é essa, velho? Nossa senhora. Pozinho ali afiadíssimo. Nossa, eu nunca peguei um negócio de renascer tão bom de timing como agora, velho. Isso foi incrível. Quero revanche. Se eu morrer a terceira vez, eu posso ligar o videogame. É a questão agora, velho. Vante inimigo na área. Vou pegar uns plate ali em cima. Vou
isso? É, aí é um desafio acertar, né? Aí é um desafio acertar o cara, mano. Vou ter que estar concordando. Drone bomba mobilizado. Morri pra Rai. Que beleza. Nova zona segura localizada. Não chega lá. Nunca que chega lá, chat. Será que chega? Será que chega? Não chega. Morreu de queda! Incrível, incrível. Não é como se eu tivesse precisado chegar. Como que eu presencio essas cenas com tanta frequência, velho? O que acontece, mano? Quase te mato com a bala. Que beleza. Acho que tem cara aqui, hein? Nessa casinha. Anti-inimigo no ar. Me atirando lá de cima daquela torre gigantesca. What? Ele tá em cima? Vante inimigo ativo. Ué? Bugou meu cérebro por um momento. Opa! Vante R hostil no ar. Opa! Caralho, eu realmente tinha enxergado um cara ali. Incrível. Eu enxerguei. Eu achei que tinha enxergado o cano de uma arma correndo. Nossa, o cara tomou. Marcando o inimigo. Boa noite. Ai! Certo. Ah, não vou conseguir matar ele mesmo. Não sei nem pra onde eu tô indo. Vambora. Eba! Quem me atirou? Que isso? É dois caras num prédio? Vante inimigo na área. Agora é um. I like it. Esse foi o cara que eu tinha dropado. Vale gulag. Ih. Suprimentos aqui. Dessa vez eu não fui no gulag ainda. Meu Deus, que aula da porra que é isso, Lua? Obrigada. Ai, amanhã tem live? Tem. Mano, não tem como eu botar a cara pra ele, porque ele já tá me marcando, tá ligado? Aqui eu errei. Aqui eu errei também. Acertei, pronto.
Bom saber que tinha dois caras embaixo de mim, porque eu não tinha uma ideia desses caras, de verdade. Hi. Oi. Oi. Eu quero esse vale do lag, posso pegar? Pode, pode. Vem, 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 vem. Eu vim aqui só pra pegar isso. Cadê? Tá onde? Tá aqui em cima, tá aqui em cima. Obrigado, tchau. Tchau. Cara safado, velho. Esse cara é safado. Abra essa janela ali. Vante inimigo no ar. Se ele vai botar a cara ali de novo, não. Acho que não. Ai, ai. Vou ver se alguém tem algo de bom aqui. Cadê o cara da minha esquerda, velho? Achei. Ainda tá aí, tá tomando na raiva, mano. Quê? Não, tá tomando na raiva. Tô tentando enxergar o maluco que tá nadando também. Ai, machucou. Meu Deus. Zona segura realocada. Restam apenas 5. Drone bomb inimigo detectado. Tá bom, eu tenho uma ponte. Poucos têm uma ponte, eu tenho uma ponte. Só pra você aprender. Só pra você aprender. A jogar com a arma de verdade, macho.
Tem mais um ali. Senhoras e senhores, uma linda partida. Hacker? Ah, obrigada, obrigada, que isso, não, que isso, chat. Ah, em bot? Verdade, verdade. Obrigada, obrigada.